Ela estava sozinha naquela noite fria, terminando de arrumar a sala em silêncio, quando a porta da frente começou a estalar, como se alguém empurrasse devagar de fora. Era um som lento, profundo, insistente demais. Um arrastar suave de madeira velha cansada, seguido por uma respiração abafada e pesada. Tão perto, que parecia soprar pela fechadura. Ela congelou no meio da sala escura, sentindo o coração bater na garganta, porque reconheceu aquele padrão estranho. 3 toques lentos, uma pausa, outro toque. A maçaneta girou só alguns milímetros, como se testasse o limite da tranca antiga, e uma sombra fina atravessou por baixo da porta, esticada, torta, respirando num ritmo diferente. Ela caminhou até a porta tremendo inteira, sussurrando para si que era só o vento. Mas o vento não chama seu nome baixinho, nem arranha a madeira do jeito que ele fez. Quando abriu, o corredor estava completamente vazio, mas a madeira da porta estava quente e úmida, como se uma mão humana ainda estivesse ali, pressionando, pedindo para entrar de novo.